coloca o carregador. Tá aqui pra lá. Isso, puxa o carro pra trás, ó. Puxa só, primeiro. Isso. Ó, a água tá pronta, eu vou parar já, tá? Segura com o primeiro, segura com o primeiro. Outro pra frente, isso. Seu alvo é esse alvo aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Você quer mirar lá, ó. Isso, volta bem mais pra trás do seu. Essa é a função do atirador, tá? Pode atirar. Segura com o primeiro da água, isso. Ó, mas tá muito baixo, levanta mais a água, isso. Ó, o relógio pegou? Então joga lá pra cá, corre com a mão. Isso, ó, já tá quase acertando, levanta um pouco agora. Isso, olha lá, já acertou. Primeiro de novo, levanta. Ó, foi pra direita, você tem que manter o tiro. Vamos lá. Perdeu. Você acertou um bem. Bom, você entrou de novo, olha lá, mantém. Levantou demais, parou, quero um pouco. Vira o carregador, carregador. Isso. Onde para aqui, Evandro? Vamos de novo? Vamos de novo?